Olá pessoal, olá galera, estamos aí com mais um vídeo. Estamos mostrando também para vocês aqui, pessoal, mais uma. Na verdade, é uma grande fraude, né? No mercado brasileiro. Uma fraude para os brasileiros, coitados, né? Muita gente paga caro por um detector desse. Mineouro. Detector de metais mineouro. Gente, vocês me desculpem, vocês me perdoem, mas eu tenho. Eu fico triste por saber que o Brasil aceita uma coisa que não é aprovado por nada, gente. Ninguém aprova isso aqui. Olha, esse aqui é o detector de metais Mineouro. Pessoal, vocês sabem qual o teste que eles fazem lá na Mineouro com o detector? Quando você vai lá comprar, gente, a gente foi lá comprar. E ele, sabe qual o teste que eles fazem? Eles fazem um teste assim, ó. Eles ligam o aparelho e passam uma chave bem rápida, assim na frente, ó. Diz eles que se detectar a chave de fenda ou Philips, que ele passa na frente assim, ó. Bem raspando aqui, ó. Se detectar é porque tá funcionando o aparelho. Gente, isso é mentira. Isso é mentira. Porque a energia do ouro não é a mesma dessa chave de ferro, uma chave Philips ou de fenda comum que eles compram em qualquer loja e fazem isso. Gente, me perdoa, mas eu tô cansado de gastar. Eu já gastei perto de 40 mil com a Mineouro. Vamos falar 30 mil, para ser mais preciso. Em detectores, o tempo que eu tinha um pouco de dinheiro, hoje eu não tenho mais. Na época eu tinha, eu acreditei que isso funcionava. Comprei vários aparelhos da Mineouro. O teste que eles faziam lá é só passar isso aqui, ó, na frente, uma chave Philips, que se desse um bip é porque presta. Tá funcionando, tá perfeito. Você vai lá e paga um absurdo. Por causa de uma nota fiscal no Brasil, tu compra aparelhos que paga 5, 6, 7 mil, 9 mil, tem uns 12 mil, né? Igual aquele FG90, FG80, é a mesma porcaria desse aqui. Sabe por quê? Porque a Mineouro faz um amplificadorzinho aqui dentro. É um pequeno amplificador que tem aqui, tá? Que capta o ferro, tá? Capta o ferro, capta. Se passar na frente da televisão também apita por causa da energia da televisão. Fio de luz, se passa perto, apita, tá? Entendeu, pessoal? Então não é que vai detectar o ouro. Agora deixa eu refrescar tua memória. O ouro que está na Terra há muitos anos, realmente ele cria uma certa energia, uma radiação, ou seja, uma energia estática, uma radiação, vamos dizer assim. E normalmente um aparelho se prestar e funcionar de verdade, detecta esse ouro. Como os aparelhos fabricados na Alemanha, geolocador, Brito e Tesouro Hunter e outros aparelhos, tá? Isso aqui, gente, ó, ele não é nada mais, esse detector de Mineouro, ele não é nada mais do que um rastreador. Só que como eles fizeram no modelo aéreo, para você detectar a distância, tipo um radar, então daí você vai ter mais dificuldade, porque você nunca sabe se tem ou não tem. Se passar um objeto bem pertinho, ele vai apitar, porque ele pega energia. Igualzinho esse aqui, ó. Esse aqui, se passar perto, até uns 50 centímetros, ele detecta 50, 60, né, que é um Minelab, Vanquish, até os 50 centímetros, 60 centímetros, detecta, certo? Esse aqui não detecta nem 50, 60 centímetros. Por quê? Porque a bobina é muito pequenininha, tá? E essa história de dizer que detecta a longas distâncias, isso não é verdade. Por que que eles falam assim, um objeto enterrado na Terra há mais de 10 anos? Deixa eu te refrescar a memória. É por quê? Porque se você enterrar um objeto hoje, né? Você vai ter que esperar 10 anos para ele ter energia para você detectar ele. Então, quer dizer, você nunca vai conseguir testar seu próprio aparelho. Se você começar a fazer detectorismo hoje, daqui a 10 anos você não está fazendo mais. Já ficou velho, já cansou, já desistiu. E se você for bem novo e começar hoje, né, você vai enterrar e daqui a 10 anos você mora em outro lugar, já foi embora dali. Ou daqui a 10 anos, o seu aparelho não detectar, você pensa, bom, mas em 10 anos que você passou, não pôde ficar cuidando, pode ser que alguém já tirou o objeto, né? Ou você vai comprar um aparelho hoje e vai esperar 10 anos para detectar ele. Outra coisa que eles dizem, se passou algum caminhão perto, alguma máquina pesada que tem alternador do motor, tirou a carga, não vai detectar. Então, quer dizer, gente, em poucos lugares você pode achar. Você tem que comprar um aparelho, tipo aqueles que tem na Alemanha. Você paga caro. Paga caro. Mas funciona. Então, esse aqui, no Brasil, isso aqui é caríssimo. Pelo preço aqui, dá para comprar um aparelho bom. Com o preço de comprar um aparelho desse, dá para comprar um que funciona. Porque esses aparelhos aqui, infelizmente, não funcionam, gente.
Eu vou colocar umas pilhas aqui. E vamos passar uma chave, passar o celular na frente e ver se funciona. E galera, o pior dos aparelhos da Mini Ouro é que olha quantas pilhas você tem que colocar no negócio. Quantas pilhas você tem que colocar. Vocês não acham que a empresa deveria ter um campo de prova para você ir com eles lá, para eles fazer teste, mostrar para vocês, provar para vocês que tem um objeto na Terra enterrado? Será que eles não conseguem, com tanto dinheiro que já ganharam, já enriqueceram, tão podre de rico? A Mini Ouro é muito rica, gente, né? Eu conheço a fábrica, né? Tem no Rio Grande, tem ali em Santa Catarina, em Garopaba, né? Na Estrada da Palhocinha. Gente, eu já fui lá várias vezes, comprei vários aparelhos, nada vale nada, gente. Nada vale nada. Tem um outro aparelho que a Mini Ouro fabricou há muitos anos atrás, que está escrito DCH85-3C, seria ouro, prata e cobre. E ele é parecido com esse aqui, tá? Parecido com esse, ele até tem uns botãozinhos, um botãozinho redondo de sensibilidade aqui. Aqui ele parece que é um pouquinho melhor que esse, tá? Parece que é um pouquinho melhor que esse. Mas esse aqui, gente, que não tem os botãozinhos na lateral, não vale nada. Isso aqui é só preço, é um aparelho, tem umas peças eletrônicas, um cabo aqui, né? É um aparelho, mas não funciona, pessoal. Vocês me perdoem. Mas eu conheço muita gente que já mandou aparelho para cá para me ver, me mandou foto, perguntando se eu arrumava. Eu falei, gente, por que que vocês querem botar mais dinheiro fora nisso aí? Não funciona. Esse detector da Mini Ouro não funciona. O único detector da Mini Ouro que eu sei que funciona é aqueles para porta de banco, porta de loja, porque daí você tem que passar bem próximo, bem pertinho. Como ele funciona, tipo isso aqui, ó, um rastreador, né? Ó, se você instalar um rastreador desse aqui, a bobina perto da sua porta, se um cara passar armado, vai apitar. Certo? Ó, é o seguinte, deixa eu mostrar para vocês como é que funciona esse negócio de detector de porta de loja. Deixa eu ligar aqui. Certo? Vou deixar ele ligado aqui, ó. Deixa eu ligar aí o aparelho. Agora vamos dizer que eu tô com um revólver na cintura. Certo? Olha aqui. Vamos simbolizar que eu tô com um revólver na cinta. Se eu vou passar na porta, eu vou passar onde? Por aqui assim, ó, meio perto da porta. Eu tenho que aqui, ó, uma moeda ou duas, ó, já apitou. Ó, vou passar de novo, ó. Ó. Se é um sistema para travar uma porta, já travou, né? Agora, vamos dizer que eu tô com um revólver na cinta. Comparação, esse aqui é o revólver, tá? Tô com um revólver do lado de cá, ó, mas vou passar perto da porta. Olha, agora veja, ó. Não pegou, né, porque tava meio longe. Tá, vamos aproximar um pouco mais. Certo? Lá eles têm de todo lado. Você passa perto da porta, né? O negócio vai apitar. Olha aqui, ó. Tá? Você passou aí numa distância com a arma perto da porta, ó. Vai apitar, tá? Ou apita ou trava a porta. É assim que é feito o sistema lá. Então, gente, as pessoas acreditam demais quando alguém diz que vai a 260 metros, 300 metros, 500 metros. Vai nada, vai. Sabe o que que é? Você tem que colocar. Sabe quantas pilhas? 12. E ainda eles falam que tem que colocar 12 pilhas alcalinas, tá? 12 pilhas alcalinas. Eu tenho aqui um monte de pilha. Então vou fazer o seguinte, eu vou colocar umas pilhas nesse aparelho e vou mostrar para vocês como é que funciona isso. Se funciona. Então, galera, deixa eu concluir para vocês aqui, ó. Quem ganha dinheiro com isso? A empresa que vende pilhas. Por quê? A empresa que fabrica as pilhas deve ter um acordo grande com as empresas que fabricam os detectores, para que a empresa que fabrica o detector faça detector que vai cada vez mais pilha. Esse aqui, por exemplo, precisa 12 pilha para funcionar. E se eu não estou enganado, já tive algum dessa mesma empresa e tive sim que funciona, me parece que é com 18 pilhas, tá? Então isso aqui é só um esquema, né, para dividir depois o dinheiro certamente, ou então, mesmo que não haja uma divisão, quem lucra é a empresa que fabrica as pilhas. Essa lucra, porque quem compra o detector nunca vai achar nada. Estou colocando aqui. Por isso que se falava antigamente uma carga de pilha, porque é uma carga mesmo. Olha quantas pilhas vai para funcionar um negocinho desse. Isso que não funciona, né? Não dá para funcionar para. Alguém até disse que é para funcionar, mas para funcionar teria que achar alguma coisa, né?
Mas você trabalha com isso aqui e não acha nada, né? Esse detector aqui da Mini Ouro, isso aqui não funciona. Isso aqui é só para os coitados mesmo enfiar dinheiro, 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 e nada funciona, né? Tá, agora se eu ligar ele, provavelmente ele dá um bip. E esse bip, ele quer dizer que é sinal que está funcionando. Funcionando de certa forma, tá, mas como um amplificador, não como um aparelho para achar ouro. Vamos ver. Ó, deu uns bip aí, né? Tá, bateria aqui é meio fraca, ó. Eles dizem que quando a bateria está fraca, e é verdade, isso é verdade. Quando está fraca, acende aqui, tá? Agora eu vou passar alguma coisa. Vamos ver se ele dá um bip aqui. Eu vou passar a minha câmera, porque é a mesma que está gravando. Nem isso. Vou passar esse aparelho aqui na frente, ó. Não faz nada. Então, pessoal, não é uma coisa que se faça enganar a humanidade desse jeito. Estou tentando ver ali se a televisão está ligada para mim mostrar para vocês que isso aqui não funciona. Tá? Esse aqui é ouro e neutro e prata. Neutro quer dizer não pega nada, né? Então é tudo neutro, nenhum pega nada, tá? Eu já caminhei com isso aqui centenas de, eu acho que até de quilômetros, já procurando alguma coisa, ver se detectava. Vamos ver se passar na energia elétrica funciona. Também não. Nem no fio aqui, vamos ver no ventilador aqui. Ó, olha aí. Encostei no ventilador, então apitou, certo? Mas agora, vai lá no mato, fica assim o dia inteiro com isso aqui, pesando 3 kg, para baixo e para cima, vê se você aguenta. Isso aqui não funciona. Então eu vou dizer para vocês, isso aqui é um brinquedo que nem serve para brincar. Porque cada um que quer brincar, quer brincar com uma coisa que seja mais legal, né? Então se você for para investir num detector desse aqui, investe num rastreador. Rastreador pelo menos até 15 centímetros, 20 centímetros, 50 centímetros, se ele for meio bom, até um 60, 80 centímetros, você acha alguma coisa, tá? O rastreador, se você passar e tiver uma moeda a um palmo, dois palmos, você acha. Agora isto aqui, felizmente, não acha nada. Valeu? Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Muito obrigado, compartilha aí, pessoal, e a gente volta com mais detectores. Esses aqui, quando são bons, mas quando não presta, também não presta. Mas alguns AKS eu vou dizer para vocês. Tem alguns que realmente acham alguma coisa. Tá, ok? Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva no nosso canal. E vamos estar hoje mexendo com detector MD5008. Tchau.